Então tá correndo sem na tua frente. Corre pra frente, então. Ali, ó. Pra frente aqui, ó. Onde é que eu tô? Você tem que ficar na tela, senão você vai perder a vida toda hora. Não sei onde eu tô mais. Pega o negócio ali, pega o negócio ali, pra eu tô. Ah. Beijo, já. Fica na tela, aí tem que matar ali, ó. Peguei dois estilos. Ué, eu tava bem. Ué? O outro. Caramba. Ah, peraí. Aqui. Não sei como tem que fazer. Aqui, nem sem querer, mano. Aí deveria ser a terceira estrela. Ficar na tela e fugir de tudo, cara. É só isso, mas não é. A gente vai enfrentar o chefe aí pra tudo. Caraca, eu nem vi, cara. Olha o chefe já. É só pular em cima do chefe. Ai, tem que fugir da. Fica vivo e pula em cima do chefe, só isso. Fugir da. Boa, você tomou um verdadeiro. Só um é verdadeiro. Aqui, deve ser esse aqui. Tinha coisa diferente. Ah? São três pra lá, cara. Deixa eu esporrar ele lá. Pensei que eu consegui te jogar ali. Apesar de jogar do lado de trás.